Olha o jacu. Olha o jacu. Choveu bastante. Aí eles descem para comer as couves que estão ali embaixo. Não dá de ver muitas couves, porque tem muito milho seco. Mas eles estão acabando com as minhas couves. Mas olha como eles são bonitos. Ó, todo dia, ó, eles vêm comer. Todo dia. Né, Jacu? Oi. Oi, meninas. Psh. Nem se mexe, nem é com eles, ó. E cadê o outro? Ah, fica na parreira de uva. Nem é com eles, viu? Nem é com eles. As galinhas já entrando pros puleiros pra dormir. O jacu descendo pra comer aqui. Viu como é que é a situação? É assim. Eles não se preocupam com nada mesmo não, porque tem onde comer. Oh, preguiça. Oh, preguiça. Ó, é um casal. Vocês estão vendo? Não se mexe. Fica quietinho. É que pode na natureza. É, os pombos é tudo vem comer essa hora. O pombo tá ali, ó. Ah, não dá pra ver. Um já foi lá pro muro, olha lá. O outro já tá indo também. Olha lá. Foi pro muro, olha lá. Olha lá.
Jacu na montanha gelada.